Olá, meus amigos que acompanham aí os vídeos do canal Raízes do Rei. Uma boa tarde para vocês, boa noite, bom dia. Estamos aqui na simplicidade aqui do nosso lar, gravando aqui um processo de como é feito o doce de caju. Aí no canal você tem visto aí, né, conhecido o pé do caju, como é que a gente colhe, colhendo o caju. E agora você vai ver que dessa fruta, além do suco, você também consegue fazer o doce. E aqui ao fundo, tá ali a minha avó e minha mãe, já estão ali nos preparativos, né? E nós vamos apresentar aí para vocês como é que é feito o doce de caju. É isso aí, meus amigos. Dando seguimento aqui ao vídeo, né? Estamos aqui com o processo aqui do caju para fazer o doce, né? Estamos aqui com a minha avó Bibi, a minha mãe Dionília. E chegou mais uma ajuda aqui, a minha irmã Verena. Já tá ali começando a fazer o fogo ali no fogareiro, que a gente chama de fogareiro. Esse produto ali, essa obra de arte ali que é feita, né, com argila e essa lata para cozinhar no carvão. Dizem que cozinha melhor e mais rápido, né? E aí, Bibi, como é que é o processo aí do doce do caju? Tudo bem? Tudo bem, meu filho. Aqui é cortando aqui, tira a castanha. Depois tira o nougat, né? Dá um tirar a castanha para não botar gosto ruim no doce. Sei. E tira lá onde, da onde a gente arranca ele também. Tira aqui No pendão, né? do pendão, para não ter o Isso. gosto ruim. Então tira essa parte. Vamos É, acompanhar aí, gente, ó. Tira a tira. castanha. Essa parte aí onde fica a castanha, ela é tirada. É como se fosse um miolo, né? É. E tira ali a parte onde fica o pendão do caju. Após esse processo ser feito, tá? Caju por caju, de forma manual, a gente tem que cortar em pedaços para depois fazer o cozimento aí em uma panela de pressão, tá? As castanhas estão sendo separadas aqui, tá? Isso aqui é o ouro cinza do sertão. Castanha é um produto muito caro aqui na região, tá? E creio eu que em todo o Brasil também. Então, vó, depois que vocês fazem esse processo de tirar a castanha, tirar essa parte do miolo do caju, vocês cortam ali os Corta, pedaços pequenos e explique corta. mais aí. E depois bota na panela de pressão e bota para cozinhar, né? Sei. Depois que cozinha, a gente põe numa panela muito grande. Aí vai mexer ele até apurar. O apurar que a senhora diz é ele pegar uma É, tonalidade é. mais Ficar escura, né? vermelhinho, Vermelhinho, né? é. E me diga uma coisa, você tem mais ou menos Amarelinho, né? o tempo, mais ou menos do cozimento dele na pressão? É assim, uns 30 minutos, dá para cozinhar um pouco, né? Ah, é só um reforço, né? É. Tá. Então, pessoal, a gente vai dando seguimento aí ao vídeo, tá? Acompanha aí o processo manual de como é feito aí o doce de caju. E é isso aí, meus amigos, dando seguimento aqui ao vídeo do doce de caju. Aqui foi colocado aí em média 1 litro de água, né? E aqui menos de 1 litro de água para dar aí mais um caldo aí nesse processo do doce. E agora nós estamos aqui com Verena para poder fazer aí. Olha só, pessoal, essa moça aqui é minha irmã, tá? É um pouco diferente, aí é loirinha, né? Eu sou um pouco moreno, mas ela é minha irmã. E aí a gente tá aqui junto aqui na tarde desse dia fazendo esse doce, né, irmã? É. E é uma bênção, né? Bom demais, né? E o Bom que que você demais. tem aí? Aqui a gente tem a canela em
pau, pisada, né? Sim. E aqui a casca da laranja. Laranja, né? Pisada. Mas aqui tá a casca seca, né? É. Tá certo. Então você vai acrescentar aí. Em média, mais ou menos o que aqui? Umas. Aqui tem uns 4 pauzinhos de canela. Dá umas 200 gramas, né? E aqui uma casca de uma laranja. Pisada. Uma casca inteira, né? De uma laranja seca, mesmo. Seca, né? Umas 100 gramas aí. Tá. Ok. Aí aqui eu vou dividir. Ah, isso tudo não é pra um só não, né? Não, vou dividir porque depois a gente vai juntar essas duas panelas em uma só, entendi. Né? Ótimo. Cheiroso, né, canela? Uhum. Aí depois a gente vai colocar na pressão. Que é pra a gente ir pro apuro, né? Ah, tá. Eu tava perguntando à avó que se chama apurar, né? O apurar que vocês chamam é... Ele chega vai mudar um ponto, completamente, né? De cor, ele vai ficar todo vermelho, essa água vai secar. Sim. Aí é o ponto certo que a gente fala apurar, né? É, apurar é o ponto certo. Então, pessoal, dando seguimento aí ao vídeo, tá? Assistam aí, que a gente vai dando seguimento aqui nesse processo. Bom, pessoal, e agora, após aqui a pressão da panela ter sido tirada, né? Veja que o caju já tomou uma cor diferente, né? Tá com uma calda vermelha. É... Já tá cozido. Já tá cozido, né? Então agora, qual o processo aí, Verena? Agora a gente vai repassar para outra panela, né? Uhum. Colocar rapadura. Uhum. Certo. E esperar, né, secar esse líquido. Ah, então ele tem que pegar, que aí você disse que ia chegar ao ponto, né? Isso. Então vamos nessa. Vamos acompanhar aqui o processo, tá? E aí, pessoal, agora a gente tá colocando aqui em um recipiente maior, tá? Após esse pré-cozimento aí. Quase um cozimento, né, Nena? É. Então já tá aqui já com uma cor bem vermelha, né? Já é uma cor natural dele mesmo. O doce fica dessa cor ou ele pega uma ele outra cor diferente? Ele vai ficar mais escuro ainda. Mais escuro, né? Vai. Então, pessoal, vejam aqui a riqueza da nossa cultura, né? A riqueza da nossa terra. Tudo natural, tudo de forma simples, né? É nesse período de safra daqui do caju, né? A maioria das pessoas aqui faz doce. É uma riqueza tremenda, né? É. Bom, e agora, Nena, a gente espera aí o processo de quantos minutos para poder estar no ponto aí? Mais ou menos uma média de quantos minutos? Não, agora vai horas. Vai horas agora, né? Vai. Então, pessoal. Uma hora e meia. Uma hora e meia aí na. Umas duas horas. Então, pessoal, a gente vai filmando aqui, tá? Já tá o entardecer. E logo em seguida a gente volta aí pra mostrar o resultado desse doce de caju. E aí, meus amigos, finalizando aqui o vídeo para o canal Raízes do Rei. Então, após aí você ficar mais ou menos uma hora e meia, duas horas mexendo o doce, aqui chegou ao ponto, né, exato do doce, que é esse ponto que está aqui, ó. Então aí a gente encerra mais um vídeo para o canal Raízes do Rei, aqui com essa maravilha, com essa riqueza de cultura. E com a coisa que todos aqui apreciam e gostam, né? Então, um abraço. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Deixe seu joinha, compartilhe com amigos e vizinhos. E um forte abraço para todos e que Deus abençoe.